Ei, Tati. As mulheres vão dominar o mundo e nós homens seremos apenas escravos usados para extrair sêmen e trabalhos pesados. Claro que não, mano. Se você entende minha música, você me entende. Tá acontecendo ao contrário. Cara, sério, Thamuz, estou contra Thamuz. Tá, é bom ele ganhar a lane, vai. Porque aí, se ele moscar aqui, eu já meto invertido nele. Se ele moscar aqui, já vou meter invertido, hein. Ok, Tati. Ok, Tati. Para de jogar essa foice em mim. O Kai dá mais dano, com certeza, mano. Já vou buildar a poção, cara. Que você avô do nofap? Claro que não. Ó, oh, esse minion vai deixar frisado aqui além, né? Eu vou deixar frisado, velho. Caralho, mano! O Thamuz foi feito de peteca aqui agora, filho. Brinca. É, General Kai. É o General Kai. Ô, foi um bom gank do meu time, hein, mano? Gosto muito dessa skin do show. Ela é legal mesmo, mano. Foda que o Kai não tá tão atrás, né, velho? Tipo, foi um gank, mas mesmo assim... pouco farm de distância. Esse farm, esse slow farm dele me irrita muito, mano. Caralho, mano, o Ling não morreu, véi.
Cara, você tem um insect lindíssimo, mano. Beleza, ele não frisou a catapa. Meu Deus, véi! Aqui, se eu... Mano, qualquer lugar que eu der recall aqui, o Link pode vir me buscar. Vou ficar só preparado pra dar um aqui. Cara, a gente perdeu o mid, né? Pra variar! Caralho, mano, não aguento mais, velho. Todo mid que eu pego é sempre uma meba, mano. Real, velho. Caralho, tá foda. Olha isso, cara. Tá bom, pelo menos eu não perdi o bot ainda. Vou tentar chegar lá, né? Não sei se dá, não. Ah, velho, ele cancelou. Caralho, ele conseguiu dar cancel na minha ult, velho. Matei. Usei a moita ao meu favor. Se não pode com eles, junte-se a eles. Se não pode contra eles, junte-se a eles. Usei a moita, Mr. Aim, ao meu favor. Simplesmente falei, mano, o Ling, ele vai da parede e ele vai vir pra cima de mim. O que que eu entrei na moitinha? Na moitinha. Shhh, na moitinha, mano. Na moitinha, velho, tá ligado? Tranquilinho. O cara nem viu, velho. O cara nem viu, mano. Cadê a Mei? A Mei deve estar na escravidão que ela chama de escola. Jogou muito, valeu, Itachi. Fico virando main na gato. Ah, fi. Terceira partida, tá? Terceira partida. Já tô assim. Imagina se eu jogasse frequentemente. Vou fazer esse buff aqui, mano. Aí, Nagata pelão. Só falta a thumb 999 de dano. Mano, aquela thumb, ela dá mais... Ela dá mais 9999 de dano no show, velho. É a thumb que dá o dano, tá ligado? Esqueci que eu não tenho queimação. Então toma no Globs, então. Salve, Cartola. Ele já tá de couraça, esse Tigre, ele tá com bota de defesa física também. Não vou dar dano nele. Cuida da sua vida. Caralho, mano, a Hanabi caiu do berço quando nasceu, mano. Tá em live aqui, tá em live no YouTube, eu sou aqui, tô em live no YouTube também, mano. Se quiser assistir lá no YouTube, é até melhor, velho. No YouTube, você me ajuda muito mais, porque lá eu venho mais com anúncio. E os anúncios do YouTube são menos chatos que o da Twitch também. Eu tô sempre farmando a jungle porque é o Akai, né, mano? Ele nem precisa dos buffs, não, mano. E eu tô 5-0, tô jogando bem, velho.
Quase levamos mid. Caralho, o Ling tomou IK, mano. Tá porra. Nem se... Quem matou o Ling, velho, que eu não vi? Eu sei que o Ling apareceu ali e morreu, mano. Ele apareceu e já foi de base, velho. Renderam? Porra, mano. Caralho, essa aqui eu não morri uma vez, hein, velho. Essa playzinha foi braba. Essa foi da hora, essa foi da hora. Essa foi a, das três que eu joguei de show, essa aqui foi a mais legal, mano. A primeira foi legal também, mas teve um momento da partida que eu joguei mal demais, mano.